falar de jeans é falar de moda. O jeans que, por décadas e décadas, chega ao mundo da moda em diversas leituras, agora, em 2021, na Canal, no Ribeirão Shopping, em Ribeirão Preto, chega numa campanha muito bacana, a campanha da reciclagem, com Vanessa Rodrigues. Vanessa, conta pra gente, o jeans, além de toda essa pegada fashion que ele tem, ele vem de uma maneira ecológica, poderia dizer assim, sustentável. Isso mesmo. A Canal, ela tá com essa campanha Upcycling Denim, que é essa reciclagem do jeans, onde a cliente vai poder trazer esse jeans que ela não utiliza mais em casa, de qualquer marca. A gente vai ter um coletor aqui na loja. E trazendo esse jeans, ela ganha 20% de desconto. Lembrando que isso é para ajudar o meio ambiente, para que não haja mais o descarte irregular desse jeans. Então é tudo isso para ajudar aí. Que legal, gente, olha que bacana. A gente fala de moda, a gente fala de sustentabilidade, a gente fala desse universo da ajuda e ao mesmo tempo do mundo fashion e dessa peça, que é essa peça tão versátil. Agora conta pra gente, esses 20% de desconto é na compra de outro jeans ou é na compra de qualquer produto da Canal? Não, esses 20% de desconto é na compra de qualquer produto aqui da loja. Então, trazendo esse jeans, a gente coloca no coletor e você tem 20% de desconto na loja toda. Olha só, realmente é algo para incentivar que as pessoas tragam o seu jeans velho, seu jeans antigo, vamos dizer assim, porque o jeans não fica velho nunca, né? Isso, isso mesmo. E esse jeans vai ser reaproveitado em outras coleções da Canal. Olha que legal. Agora me conta uma coisa, eu tô vendo que tem umas peças lindas aqui. Essas peças são recicladas? Essas peças da coleção de inverno 2021 já vieram com o jeans reciclável. Que legal! Olha só, eu peguei e perguntei sem saber. Vamos ver, aqui tem uma calça linda que inclusive você está vestindo também, lindíssima. Isso mesmo. Essas peças, então, são de jeans reciclável? Isso mesmo. A Canal já trouxe para essa coleção essas peças para as clientes verem como fica linda a peça com o jeans reciclável. Olha só, gente, que camisa linda. Bom, o jeans é sempre um look muito bacana, muito descolado, que dá para usar de várias leituras. Olha essa calça. Essas aqui também são? Essa daqui também é. Lembrando que fica uma peça super atemporal, né? O jeans, ele é super atemporal, dá pra usar em qualquer ocasião e tá aí pra compor o armário das nossas clientes. É isso aí, o jeans compõe armário das crianças, das meninas, das adolescentes, jovens, mulheres maduras. Enfim, não tem idade, realmente é uma peça super versátil. E aqui na Canal do Ribeirão Shopping, que está já de portas abertas para receber todo mundo, Vanessa. Estamos de portas abertas do meio-dia às 8 da noite, esperando por vocês. Lembrando que nós continuamos com as malinhas, pode chamar no Instagram, pode chamar no WhatsApp, que nós estamos disponíveis esperando por vocês.